Então, pessoal, no aniversário do touro, né? Touro, YouTube fazendo 32 aí. A gente, JM Mod, MITOS TEAM, traz pra vocês o HS Cabeça de Girafa. Cabeça de girafa. Olha só, pescoço de girafa, é tudo de girafa. Vamos jogar uma? Gente, você vai ter aí o HS Cabeça 1, o HS Cabeça de Girafa, tá? E o HS Quadril, tá? Vocês vão escolher um desses aí, tá bom? Eu vou de girafa. E lembrando, você vai ativar as funções antes de entrar no jogo, beleza? Vamos lá? Start. Vou jogar um fight to out aqui. E fiquem com o vídeo. DJ Gustavo.